Olha lá, que fazenda. Até escuta lá, os teus amigos fugiram. Não, ninguém fugiu. Não, até que vi uma carrada de moços a fugirem. Quem é que vos ameaçou? Quem é que nos ameaçou? Ninguém te ameaçou. Não! Se alguém te ameaçar, dá-me um toque. Mas ouvi confusão. Não, mas pode haver. Nunca sabe, não estás a ver. Eu também não sou de arranjar confusões. Eu também não. Só que às vezes as confusões é que vem ter com um gajo. Uma vez estava no restaurante a comerem. Começa tudo à malcada até havia gajo debaixo da mesa. Só levantei os pezinhos. Parecia que estava no sofá e a minha velha a aspirar a sala. Mas é só isso? Calma, ainda não acabei. Continuei a comer descansadinho. Ia meter uma batata à boca dela, a mãe encontrando, deixei cair a batata. Olha, levante-me. E diga tisna, isto acaba aqui agora! Até eles pararam? Não, porque não me ouviram, que aquela malta estava toda ao soco e os socos bendados fazem muito barulho. Mas pronto, se alguém te quiser bater é só dizer o meu nome. Qual é o meu nome? Não sei. Estás a ver? Agora se alguém te quisesse espetar um chapadão, bastante armado. De certeza que já ouviste aí o meu nome nas bocas do mundo. Queres ver aquele? Vizinho, qual é o meu nome? Tal e qual, hein? nunca te esqueças. Engrola! Não te diz nada. Não tens aí o meu número? Não. Não? Até apontar aí o meu número. Não há necessidade de apontar o número. tu está tudo pacífico. Olha, o outro pensou o mesmo que tu. Houve aí um bacana que não quis apontar o meu número, devias ter visto. Começou a levar para o tapete, tiveram como tirar das mãos. Pronto, vá, então diga lá o número: 93... 33 33333 23 3 estás a ligar hein? tu Mano estou a sentir estás a chamar hein? tá Oh pudera até tenho o telemóvel em modo de voo O meu telemóvel é de manhã à noite Não para um bocadinho Sempre a ligarem um gajo Já tirei do modo de voo Escuta lá, tu é que és o responsável pela conta de Instagram dos gatinhos do Redondão Sou, por acaso sou eu. O conceito está engraçado. Ainda bem que vocês só meteram rapazes bonitos. Até e vocês fartam-se de papagaio de jeito com isso, não? É pá, alguns dos meus amigos safam-se bem. Ai sim. Ah, a ti, escuta lá. Achas que ainda tenho assim para hein? É pá, não me leva mal, mas aquilo é para a malta mais jovem. A ti, ainda sou jovem. Quantos anos é que me dás? Dou-te só assim uma pista. Não tenho mais de 34. Epá, não é só isso. É por causa do cabelo. Querias que eu tivesse cabelinho à não? Eu já tive. Nos meus tempos áureos dos anos 90. Tinha assim um cabelinho à foda-se e usava uma franjinha para tapar os bicos da testa. Nós ultimamente não temos metido mais ninguém. Pronto companheiro, vocês é que perdem. Metias uma foto a minha, simples, às 21 horas. Batias assim os, os 10k likes em menos de um farelo. Ah, mas nós já não nos importamos muito com os likes, aquilo é mesmo na desportiva. Eu também não, só que entristece-me um pouco um jovem como tu ter uma mente tão fechada. É que só tinhas a ganhar. Ganhavas proteção, ninguém te batia por causa do engrola. Segundo, ganhavas connects. Se quiseres, arranjo-te um tachinho. na junta de freguesia de Maputo. Tem lá um primo meu a trabalhar na exploração de diamantes, chafas-te à grande. Não, pá, o meu foco é outro. Em pessoa minha, ou estás mais focado no cinto? Queres o cinto? Não pá, o cinto não te posso dar, porque faz parte da minha personalidade. Mas pronto, olha, não me queres meter nos gatinhos do Redondo, tu é que sabes. Também já estou nos gatinhos da Albernoa. Isso é uma conta do Insta. É, vai lá ver. A malta tem qualquer ideia. Não está fixe? Oi, não está assim, cool. Tu então, mas isto não só falta as suas. Cá para mim foi você que criou esta conta. Eu! Eu sei que pareço jovem, mas eu já não tenho idade para mexer nessas tecnologias. Isso é malta passada da cabeça que me vê aí na rua e acha fixe. Porra, é que isto é mesmo só foto sua. A ah, ti, o que é que queres que eu te faça? O único gatinho que existe é Albernô, sou eu. E nem sequer vivo lá, agora pensa. Malta e vocês subscrevam o canal e façam like no vídeo e se quiserem ver o espetáculo do Imperfectos nós vamos estar em Beja, Elvas, Almada, Portimão, Alverque e Lisboa para mais informações cliquem na descrição do vídeo e já agora sigam-nos nas redes sociais escuta mete-me nos gatinhos do Redondo vá tira aí a... Uh... tiras aqui uma foto bacana para meteres lá no, nos gatinhos do Redondo Vai assim outra, esta aqui é posto muito gordo. É. Tira aí!